When we dance, when we love, the world feels like a safer place. When we dance, when we love, the world feels like a safer place. Yeah. I love this. Yes. Não, pode gravar tudo. Aí tu precisa pra depois disso. Não, depois disso, depois a gente resolve. Reação de gato? Parece. Pata. Patinha. Boa, garoto. Não. Deita, chão. Ah, deita que eu vou de branco. Cara, no Brasil era assim, né? Você tirava. Você saia do carro, você tira. Pra ninguém me roubar. Las Vegas! Wait, this is really good! Pelo menos não agora, nesse momento da minha carreira. Se fosse olhar, sei lá, pra 3 anos atrás, assim. Eu acho que eu não imaginava que fosse estar aqui hoje. Mas é muito foda. What happens in Vegas stays in Vegas.